Como é que funciona o curso superior sequencial em gestão de segurança pública e privada? Assim, eu quero perguntar como que os alunos estudam. É apostila? É videoaula? Como que funciona? Então, o aluno, ele comprando um curso, para comprar o curso, ele tem que colocar o e-mail dele. Até, inclusive, o e-mail, ele é repetido duas vezes, para ele não colocar o e-mail errado. Então, pede para ele repetir o e-mail duas vezes na hora de fazer a matrícula do curso. Aí, o que acontece? Nesse e-mail que ele cadastrou, ele recebe o link de acesso do portal do aluno. Aí, ele vai clicar no link que ele recebeu, vai criar uma senha e acessar o portal. Lá no portal do aluno, tem os módulos. E tem o primeiro módulo, que é o módulo Bem-vindo Passo a Passo. Nesse módulo Bem-vindo Passo a Passo, tem um vídeo meu com todas as instruções para ele concluir o curso. Então, o curso tem duração mínima de 3 meses, duração máxima de 1 ano. Se deu 3 meses, ele assistiu as videoaulas, marcou como concluída, avaliou as videoaulas de 1 a 5 estrelas, ele pode apresentar o trabalho dele. É um trabalho simples, é um resumo que ele faz do que ele entendeu do curso em 100 linhas. E a gente envia a prova para ele fazer online, né? Se deu 1 ano e 1 dia, perdeu o curso. Vai ter que comprar o curso de novo. Você tem até um ano, igual semestre na faculdade. Eu já perdi semestre na faculdade. Eu paguei o semestre inteiro, mas não consegui fazer o trabalho, a prova a tempo, por causa de correria. Só a gente que é empresário sabe de um jeito que a vida da gente é uma loucura, não tem tempo para nada. Nem para dormir, dorme quando sobra tempo. E aí eu já perdi semestre na faculdade. Então, o curso para sequenciar é um curso superior como qualquer outro. Tem validade, então tem um tempo máximo de 1 ano de validade. Então, assim, de três meses a 1 ano, então é muito simples. Tem grupo de WhatsApp para alunos, está lá o módulo, o grupo de WhatsApp, ele é colocado no grupo de alunos, né? Então, tem suporte 24 horas ao aluno. Tem um material em PDF, que a maioria dos alunos gosta de imprimir, que é a apostila do curso sequencial, que eles imprimem ali em caderno, mas se não quiser imprimir, não tem problema, já está lá em PDF digital. E já tem as aulas, ou seja, o aluno estuda de acordo com a disponibilidade dele, ele que faz o horário dele, ele que estuda na hora que ele quer e tem um ano para terminar o curso. Então, assim, quer mais mamata que isso, mestre? Molinho, quer mais, né? Mamata que isso? Só se sentar no pudim, né? Mas eu entendi. Então, ele tem um ano para ele concluir. Dentro desse um ano, ele vai fazer um trabalho e ele vai fazer uma prova, certo? Isso mesmo. Só isso. Esse trabalho, essa prova, é possível reprovar? Se ele reprovar, o que acontece? Ele paga outra prova ou ele refaz? É possível reprovar, mas assim, a maioria das reprovações, que é pouca, tipo assim, 50 alunos, 2 que reprovam, é porque não enviou a prova no tempo. Que a prova tem um tempo para fazer. Aí tem um ou outro espertinho demais, que não deu tempo, não deu, mentira. Aí é zero. Só que a gente dá outra prova para ele fazer de novo. Não tem como ele ser reprovado. A intenção não é prejudicar o aluno, é ajudar Entendi. O aluno. Então, assim, muito baixo o índice de reprovação. Estou afirmando para os senhores. De 50 alunos que faz, você tem um, dois que reprovou. E qual é o motivo? Porque não atingiu a nota mínima? Não, porque não enviou a prova no tempo que tinha que enviar. Então, deixa eu entender, Matheus. A faculdade que eu fiz, a última mensalidade que eu paguei, o último semestre, né? Foi R$ 719,00. Eu não esqueço até hoje. Se eu reprovasse, se eu perdesse uma prova, se eu não tirasse a nota que eu precisava tirar naquela prova, eu poderia pagar uma... Se eu perdesse a prova, eu poderia pagar e refazer a prova. E se eu reprovasse, eu reprovava, e aí eu tinha que repetir o semestre, não tinha outra chance. No curso superior sequencial, se o aluno reprovar, você dá a oportunidade de fazer outra prova? É isso mesmo que eu entendi? Faz outra prova. Sem custo? Sem custo nenhum. Qual que é? Ele está sendo prejudicado em que sentido? Ele está atrasando o curso dele. Sim. Porque se ele não fez a prova no tempo ágil, só marca a prova para ele fazer depois de uma semana. Então... O prejuízo que ele está tendo é esse, de fazer a prova depois de uma semana. Mas eu não cobro para reaplicar a prova, até porque eu não acho isso legal. Entendeu? Eu, na minha concepção moral, não acho isso legal. Então... Eu estou perguntando isso porque tem muitos profissionais que estão há muito tempo sem estudar. Então, é normal que eles tenham esse medo, né? Poxa, eu perdi o ritmo, tem muito tempo que eu saio da escola, mas eu quero fazer um curso superior, eu tenho medo de reprovar e perder meu dinheiro. Então, que nem você falou, o intuito não é ganhar dinheiro nas costas de ninguém. Se ele reprovar, você deixa ele fazer outra prova sem custo nenhum. Ô, mestre, o que é benefício para mim? O aluno com o diploma na mão me recomendando para todas as empresas ou o aluno falando mal de mim? Nossa, eu fiz a prova reprovado e aí me cobrar de novo e fui reprovado. Né? Negativo, a intenção aqui é ajudar a pessoa. Eu só não posso fazer a prova para ele, mas eu vou ajudar ele.
entendeu? Mas foi algo muito interessante que até eu não sabia, né? Que se você for olhar pelo modelo de faculdade e reprovou, meu irmão, não tem conversa, o cara já sabe, ele não vai nem reclamar. Mas aqui, como eu falei, cara, muito bom a sua atitude, porque nós temos muitos profissionais, igual eu falei, que tem muito tempo que não estuda. O cara fica com medo. Ele fala, não, rapaz, estudar de novo, tem 20 anos que eu não piso na escola, mas ele sabe da necessidade de fazer um curso superior. E aí, mais um motivo para você poder estudar. Você não precisa ficar com medo.